Laura Hansgrohe, Kel O'Brien of Bike Exchange, Johan Jakobs of Movistar, Arnaud Vervilst of Sport Vlaanderen and Baloise, and Matthijs Paschens. Yes. Ja, we zijn er. Een stuk of even. Voor
started. Nova queda aqui e bem na frente da corrida, com homens da Movistar, da Alpacine, da Unoex, Jumbo, muita gente envolvida aqui. Parece-me Michael Gogol, que fica aqui, inclusive, não sei se ele tira ou se lhe salta o capacete. Ele tira. Aqui também problemas para Alexis Brunel, para Thijs Benoot, atenção, parecia-me Thijs Benoot. Sem certezas. Eu acho que era o set da equipa, mas não tive também a certeza. É demasiado alto para ser Thijs Benoot. Portanto, seria Mick van Dijk, faz mais sentido. O cabelo mais comprido também indica isso mesmo. Problemas para Lotto Soudal com Florian Vermeers, porque este sim é um problema, Paulo, porque o Florian Vermeers na época passada faz segundo na Paris-Roubaix. Portanto, estamos a falar aqui de um potencial líder da equipa para hoje, junto com o Victor Kempenaerts. Sim, sem sombra de dúvidas, até porque é um ciclista que está também a andar, eu diria, bem nesta fase em direção às clássicas que vêm pela frente e obviamente, se ele sai daqui com uma lesão, esperamos que não, ou que possa pelo menos estar em condições de se apresentar no próximo domingo a 100%. Mas é como tu dizes, é uma Lotto Soudal que se fica sem Vermeers no dia de hoje. Tem apenas Kempenaerts, que é um ciclista que está também a passar uma boa fase no ano, e depois lá está, falávamos nós da juventude da Ineos, a própria Lotto Soudal aqui com o tal jovem ciclista Arnaud Lee, que me custa acreditar que seja capaz de estar numa frente de corrida, ainda para mais da forma como está a ser feito estes últimos 90 km, está a ser muito movimentado, é um pelotão que está a cada obstáculo que é passado, alonga muito, perde unidades, as quedas também não estão a ajudar, porque faz com que haja realmente um esforço para quem fica cortado de ter que reentrar na frente da corrida, e isso paga-se caro no final. Fico com a sensação de que a Ineos hoje vem com o programa e com o plano muito bem traçado. E parece-me Pidcock, que o plano Pidcock, porque não sei se não será um teste para Thomas Pidcock para o próximo domingo. Pode perfeitamente ser essa situação, é um Pidcock que lembrando foi campeão do mundo de ciclocross e depois quando entra no calendário de estrada as coisas até agora ainda não estiveram bem, ele abandonou na volta ao Algarve, acabou por abandonar também na Milão-São Remo e os resultados em outras clássicas não têm sido, diria, aquilo que nós como comentadores, exatamente, estava ali o Patrick Lefebvre, não é? Exato, estava ali o grande chefe Patrick Lefebvre, está camuflado. Está camuflado, mas olha, quando os Quickstep passarem por ali vão pensar, olá, então eles já estão por aqui, a situação está mesmo assim séria? Não é normal nesta altura do campeonato, diria da temporada, termos uma Quickstep que está ganhadora, obviamente, está com muitas vitórias já no ano, mas haver uma equipa que está superior, que é a equipa do UAE. E isso, certamente, para um líder como o responsável da Quickstep, não achará muita graça a essa situação. Claro, porque este é um mercado da Quickstep, não é? Queres queira, quer não. É normal, a Quickstep já tem esta temporada grandes vitórias, isso não há nenhuma dúvida, mas falta-lhes a vitória que eles querem, que é a vitória no seu terreno, no terreno onde têm mandado, onde são candidatos crónicos. Mas vamos à entrada do Berchtenhout. O Berchtenhout tem sobretudo esta parte muito inicial, muito inclinada. É aqui que estão metidas as rampas de 21%, ainda por cima coincidem com a zona empedrada, porque depois a subida é asfaltada na segunda metade, e aquilo que estamos a ver é uma aceleração mais uma vez importante por parte da Ineos. Lá está, Thomas Pidcock. E o Simmons logo atrás, o jovem ciclista da Trek. Ei, Van der Poel, a chegar agora também com Kempenaerts, mas não vem muito mais gente.
Sim, está cortado e nesta altura, lá está Pogacar, não consegue estar junto destes ciclistas, que pode daqui sair um grupo interessante. Benute está a tentar também reentrar e fazer a ponte com Kung da Groupama. É, mas repara tu que o Simons, que é um corredor que tem uma grande capacidade, ali teve que abrir para o lado, porque foi completamente no vermelho. O Quinn Simons também está aqui a fazer o seu próprio teste, porque ele, depois do Tirreno Adriático, onde ganhou a classificação da montanha, sofreu um pequeno problema, jogo que um resfriado, e não está no seu melhor. Portanto, se fosse o Quinn Simons do Tirreno Adriático, era uma coisa, mas nota-se que ali faltou-lhe mais qualquer coisa para poder seguir no grupo da frente, porque ele estava bem posicionado. Sim, até porque ele depois passa o Kung e passa Benute, e ele também não consegue ir com eles. Aguarda agora para o Mats Pedersen. Não acredito que tenha sido por esse motivo que ele tenha ficado para trás, mas obviamente agora passa a ter uma missão importante, que é levar o grupo de Pedersen à frente da corrida, ou principalmente ao grupo dos favoritos, onde está Mathieu van der Poel e outros nomes importantes. Vamos ver onde andam os Quick Step, não é? Falharam completamente esta movimentação. E no não grupo parece... de, que vem logo atrás não estava muita gente, com claro. Essa é que é a questão, não é? É que a Quick Step tem vindo a falhar estas movimentações, e não é falhar porque não querem lá estar. É porque não estão com capacidade. Eles não têm, nesta altura, um dos melhores classicómanos do mundo. Quer se queira, quer não, os melhores classicómanos do mundo, nesta altura, no pavé, estão dentro de outras equipas. E olha, falávamos deles. Hoje não será dia para Fábio Jakobsen, ele cá está, tem feito uma temporada extraordinária, Fábio Jakobsen. Não tem sido por falta de vitórias dos sprinters, que a Quickstep não tem mais do que as 17 atuais, que são muitas, diga-se. Mas o normal seria que a Quickstep, nesta altura, tivesse mais vitórias do que qualquer outra equipa, foi pelo menos isso a que nos acostumaram. A Emirates inverteu as coisas um pouco, agora no início de temporada pelo menos. Vamos ver se são capazes depois de aguentar o ritmo, porque a Quickstep vai ganhar consecutivamente até o final do ano. Agora, se a Emirates vai conseguir manter este ritmo louco de vitórias, não sabemos. Mas na de Vars do Revlander, naquilo que se vê, foi aquilo que se viu na Gent Wevelgem, foi aquilo que se viu em Arelbeck. É uma Quick Step que, quando não tem, por exemplo, o Kasper Asgreen, não consegue ser protagonista. Sim, exatamente. Kasper Asgreen ainda tem ali um equilíbrio que aponta a Quick Step ainda junto dos melhores, mas no dia de hoje, efetivamente, a equipa não está bem, e dá para perceber que há agora a fusão de grupos, e mesmo olhando nestas imagens, a Quick Step praticamente não tem aqui ninguém. E víamos há pouco Jakobsen ficando para trás. Penso que aqui Lampard está no grupo, há ali um segundo elemento que talvez seja Stibar, mas não há muito mais. Portanto, a Quick Step talvez com três elementos num grupo aqui de 40 unidades, 40, 50 ciclistas. No outro dia dizia, e eu acho que com toda a razão, o Yves Lampard, o Real Madrid também não ganha a Liga dos Campeões todos os anos, não é? Portanto, este nível que existe com a Quick Step no que diz respeito às clássicas da Flandres é um nível por vezes exagerado. É verdade que tu podes ter um ano em que as coisas não te saem tão bem, porque a equipa não está a render menos do que aquilo que era esperado em geral. Está a render menos do que aquilo que era esperado neste calendário particular. Mas compreende-se, de certa forma, Paulo, esta questão do Yves Lampard, de que há uma obrigatoriedade quase de que a Quickstep tenha que ganhar sempre pelo menos uma grande clássica. É uma equipa que nos habituou a isso, e portanto o ADN da equipa é ganhar neste tipo de corridas. Eu acredito que seja uma equipa que está com o orgulho ferido, que sente impotência de conseguir fazer aquilo que estavam habituados a fazer, a diferença, por vezes fazer primeiro, segundo e terceiro, darem grande espetáculo, e esse espetáculo e essas exibições estão a ser feitas por outras equipas. E quando digo outras, é precisamente querer falar no plural. Não é uma outra equipa que esteja a fazer a diferença, são várias equipas que o estão a conseguir fazer neste início de ano, e a Quickstep está a ter graves problemas para fazer o acompanhamento dessas mesmas equipas. Saímos do Berg ten Hout para entrar no Canarierberg. Vamos para a subida número 9. Aliás, não vamos nada, vamos para a número 8. Já estava aqui a saltar uma subida, mas não, vão ter que lá passar. E este Canarierberg é também uma subida muito, muito dura, com inclinações que chegam até aos 14%. Depois virá o Knotberg, ainda irão a Rotond, a Latoz, ao Nockerberg. Nockerberg, talvez de todas as que têm que passar até a final, das mais suaves.
E a última subida é a 13ª, Hochstraat, que é a subida que os vai deixar a cerca de 8 km do final. Portanto, ainda falta muito em termos de dificuldades. Diga-se que há algumas novidades no percurso através da Flandres do ano passado para este ano. Vamos recordar que os corredores, na primeira hora, andaram sempre em torno da cidade de Vargen. Apanharam o primeiro setor de pavé logo ao quilómetro 55, depois entraram na região das Ardenas Flamengas, foram apanhando subidas como estão a apanhar nesta altura, porque é aqui que estamos, nas Ardenas Flamengas, passando o Berchtenhout, o Canarierberg, e depois vão ter que regressar a Vargem. E para o fazerem vão ter que passar nas tais subidas que eu há pouco ia mencionando. Diga-se que pelo facto de estarmos a 4 dias da volta à Flandres, tiveram que ser removidas algumas subidas que no passado eram parte do percurso desta prova, como o Kluisberg, como o Tienberg, porque não há condições para que se hoje faça uma corrida no Tienberg e depois as coisas estejam outra vez prontas para lá se passar no domingo. Há sempre preparativos que há que ter, afinal de contas é a volta à Flandres. Mas isso faz com que umas deixem de fazer parte do percurso e que outras passem a fazer parte do percurso. Por exemplo, eles fazem agora o Paterberg, mas ao contrário. Isto é, normalmente quando tu chegas ao Paterberg e desces em direção ao outro Kvarmont, tens uma estradazinha muito pitoresca, que é o que eles hoje fazem, mas ao contrário. Portanto, vão subir. Aquilo que normalmente se desce, vão subir. Isto quando Pogacar já se posicionou novamente na frente do grupo. Outro caso interessante é a subida de Landeus, que costumava dentro deste percurso ser feita a descer, mas que este ano vai ser feita pelo lado contrário e, portanto, vão subir. Estávamos à espera de ver a Quickstep e a Zdenekstibar a mostrar que eles estão em jogo, a mostrar que quer fazer a ponte para a frente da corrida, porque está-se a abrir ali um espaço muito grande, Paulo Martins, entre o Grupo 2 e o Pelotão. Este é o pelotão, o grupo 2 é o grupo de Mathieu van der Poel. Sim, Mathieu van der Poel está a 1.28, o grupo de Mathieu van der Poel e outros que ali estão de muita importância. Este grupo de Stibar, o pelotão, digamos assim, a 1.50, são já 25 segundos que os separam, mas lá está, é a desorganização. A Quickstep tenta, mas individualmente, e individualmente não conseguem fechar 25 segundos. Impossível. Podem tentá-lo fazer Pogacar e outros ciclistas que sozinhos dificilmente lá chegarão. Mas há muita dificuldade. Vamos vendo ali o Mateo Trent da UAE, que está um pouco mais recuado, numa dificuldade onde Greg Van Avermaet, a G2R, também é uma das equipas apanhadas no corte, também não consegue pôr ninguém na frente da corrida. Portanto, há várias equipas que agora têm é que se tentar organizar e unidas tentar fechar este espaço, porque individualmente as coisas ficam muito complicadas. Recordemos que o primeiro ataque, a primeira mexida séria de Mathieu van der Poel na corrida foi aos 91 km para o final. Mas essa foi só para testar as pernas e os reflexos de toda a gente. Agora vamos ver se há resposta. O grupo partiu-se ainda há pouco. Na subida anterior, vem Greg Van Avermaet. Do grupo da frente, e com isso está a partir também o grupo onde circula. Reparem ali que ele está a partir por Stibar. Stibar está sem capacidade. E Pogacar também a tentar ainda, de alguma forma, manter o grupo da frente a um espaço que lhe dê a possibilidade de fazer a ponte. Não sei se por uma má colocação há pouco, mas ele não consegue estar no corte que existiu e agora está a tentar chegar à frente sozinho. Eu continuo a dizer, não é fácil, mas enquanto estão a 15, 20 segundos, há essa possibilidade. Se deixam aumentar para 30, 40 segundos, então aí não há muito a fazer. Se fosse outro qualquer, Paulo, não é? Agora, Pogacar, eu acho que com Pogacar não há impossíveis, e portanto, se ele mete na cabeça que vai chegar ao grupo do Mathieu van der Poel, vai chegar ao grupo do Mathieu van der Poel e do Thomas Pidcock e do Thijs Benoot e do Stefan Kung e do Victor Kampenaert, a única equipa que tem.
fazer outra vez uma grande corrida, Ben Turner. Não podem dizer que não tínhamos avisado, não é? A Ineos já tinha sido protagonista no dia de Harelbeck. Foi muito graças à Ineos que a corrida não ficou definida a 80 km do final, porque eles perderam a primeira movimentação de Wout van Aert nesse dia no Tijenberg e depois vieram a fechar o espaço até que Wout van Aert partiu a corrida definitivamente a 40 da meta com Christophe Laporte na ascensão ao Paterberg, mas a corrida podia ter ficado, se não fosse pela Ineos, definida logo no Tijenberg. Isso não aconteceu, eles nunca deitaram a toalha ao chão. É inacreditável aquilo que Pogacar está a conseguir fazer. Ele está a entrar perto das motas e obviamente com esta movimentação há a possibilidade, como tu dizes há pouco, com o Pogacar tudo é possível e ele está a tentar fazer o possível. Aquilo que outros não conseguiram fazer, inclusive não acompanhando Pogacar, porque era um ciclista que estava exposto, toda a gente via que ele queria chegar à frente da corrida e se ele chega é realmente a demonstração que ele tem capacidade física e só não conseguiu estar logo no início junto destes homens por uma má colocação. Ira, Pogacar, Ira! Que se calhar não tem capacidade para pagar, e essas são as circunstâncias também da equipa, não é? Não tem nesta altura capacidade de pagar um Mathieu van der Poel, um Wout van Aert. Não é um modelo de negócio de Patrick Lefebvre, não é? Nunca foi este aumentar a parada sempre que um ciclista quer ganhar mais ou sente que pode ganhar mais ou outra equipa lhe oferece mais. Patrick Lefebvre nunca foi muito de ele dá-te X, então pronto, então eu dou-te mais um bocadinho. Exato. Não é assim que ele trabalha. Querem ir embora, então vão-se embora, eu arranjo outros, claro, e depois tens situações como esta, em que até que apareça outro, ele até agora tem feito um trabalho notável, porque foi-se embora Gaviria, apareceu, Jacobsen, foi-se embora Viviani, regressou Cavendish, foi-se embora Terpstra, deu um passo à frente de Lampard, depois apareceu também Kasper Asgreen, e para não falar de quando desapareceu Tom Boonen, não é? Sim, ele teve sempre...
pedir de arranjar sempre um, dois ciclistas capazes de estar na discussão e que depois arrastava todo um bloco ganhador, que é isso que não está a acontecer. Falta esse ciclista ganhador que faça o clique dentro deste bloco, particularmente falando em corridas de um dia, e é isso que está a faltar à Quick-Step. Ter um homem capaz de estar aqui na frente da corrida e dar estabilidade ao resto da equipa que possa vir num segundo grupo. Tadej Pogacar está ali, vai, não vai para encostar, também não está fácil de todo. Não está, parecia que estava quase. Sim, mas não vai ser fácil, ele tem aqui uma tarefa muito complicada, porque quando entrar em nova dificuldade, ele vem muito no limite e na frente, naquele grupo cheio de qualidade, se mantiverem o ritmo vivo, Pogacar vai ter uma tarefa complicada. E a tudo isto ainda acrescentar os homens que estão na frente, não é? Ainda temos a fuga, que ainda não foi apanhada. E lá na frente está Nils Polit, está Johan Jacobs. Eu, particularmente, estes dois ciclistas, o da Bora e o da Movistar, são dois corredores especialistas a andar no pavé. Portanto, com a forma como a corrida se partiu, as diferenças que já vão existindo, a possibilidade hoje de um homem da fuga terminar no top 10 é muito grande. Já só estamos a 58 km do final e a fuga continua a estar na frente com um minuto de vantagem. Dentro, em breve, vamos voltar a endurecer o percurso. Agora aqui este tramo de asfalto que não favorece Pogacar. Mas dentro em breve vamos à subida número 9, iremos ao Knottberg. Vamos ver no Knottberg qual a diferença de Pogacar para o grupo de Mathieu van der Poel. Ele já chegou a estar a 15 segundos, está agora a 1.20. Isto quando vamos passando junto à cidade de Rons, a cidade que viu um dos maiores dramas na reta da meta de um campeonato do mundo, nos anos 80, com o choque entre Steve Bauer e de Claude Criquelion. Esse Mundial que ficou definido por uma queda. Num grupo a 3, cá em 2. Maravilha para aquele que se mantém de pé. Exato. Ainda te lembras quem é que venceu o Mundial de Rons, Paulo Martins? Um italiano. Não, já, sinceramente, a memória... Se tivesse aqui o Olivier, provavelmente iria adivinhar logo à primeira. Mas não me recordo. Em 88. Eras um rapaz crescido nessa altura. Maurício Fondriest. Continua Tadej Pogacar a ficar em terra de ninguém. Aquilo que parecia há pouco que ia ser mais possível, não chegou no timing correto. E até me parece, pelo próprio olhar do Tadej Pogacar para trás, a forma como ia buscando ali um bidão, que ele tentou, viu que não dava e já levantou o pé. Portanto, estará à espera de ser reintegrado no grupo principal. Foi uma tentativa que tinha tudo para dar certo, mas o timing foi o errado, Paulo, porque apanhou provavelmente o maior tramo de asfalto a enlaçar dois setores nesta parte final desta prova, porque caso contrário, se tivesse havido ali mais uma subidinha logo a seguir, Tadej Pogacar tinha muito mais probabilidades de ter conseguido enlaçar com o grupo de Mathieu van der Poel. Sim, eu diria que talvez tenha demorado demasiado a tentar fazer a ponte. Eu continuo a achar que ele vinha mal posicionado, porque senão nunca teria tentado esta ofensiva e tentar fazer a ponte para a frente da corrida, mas depois demorou, quando ele percebeu que estava mal colocado e houve o corte e que Mathieu van der Poel e companhia estavam com ali com 10, 15 segundos, foi logo nessa altura que eu acho que ele deveria ter tentado, mas ele ficou a aguardar que outras equipas se organizassem, porque não estão representadas na frente da corrida, mas já tínhamos dito, ainda nós há pouco, que depois da primeira movimentação do Mathieu van der Poel, quando Alpecin pegou na corrida, a partir desse momento estávamos a 90 km do fim desta clássica, ninguém mais quis pegar na corrida, foi a múltiplos ataques que foram acontecendo. E portanto, aquele timing que Pogacar teve, o pensamento de que ok, vou aguardar, vou esperar que hajam outras equipas a pegar, essas equipas também não o conseguiram fazer. Estão a tentá-lo fazer agora, mas começa a ser queda do homem da AG2R. Ei, mas bom, são uma série de corredores. Atenção, porque é uma queda dura esta por parte de Oliver Nassen. É Oliver Nassen que está no chão. São más notícias para a G2R. Não é que sejam boas notícias para os outros corredores que caíram, mas para a G2R em particular, perde aqui um dos seus líderes. E atenção ao homem da Loto.
A Lotto já há pouco tinha ficado com um ciclista envolvido numa queda anterior, agora volta a estar aqui com outro ciclista, a Bike Exchange também aqui com um elemento. E isto tem a ver talvez com esta divisória aqui na estrada, não sei. É entre ciclistas. É toque entre ciclistas. Lá está, quem, no caso do homem da AG2R, que terá batido com a sua roda dianteira na roda de quem ia à sua frente e perdeu o controle total da bicicleta. Cá está o movimento. E não há nada a fazer. Aqui, por muito que tente, não, depois leva por arrasto, sim, outros ciclistas que se tentam desviar para um lado ou para o outro. Estava ali também Philipsen. Philipsen foi aquele homem de alto assim que não chegou bem a cair, mas acabou também por estar envolvido. Frederik Frison é o corredor que está no chão pela Lotto Soudal. Nassan vai remontar. Mais do que para hoje, o importante é que Nassan não se tenha aleijado para domingo. Estamos a aproximadamente uma hora do final da corrida, um bocadinho mais do que isso. Aqui é que está tudo tranquilo, não é? Na frente. Fizeram muito bem estes 5 a ir para a frente. É verdade que o desgaste também se vai apoderando destes corredores. Não vão aqui a brincar, mas na realidade, Paulo Martins, a diferença entre circular nesta altura, neste grupo, e circular num grupo de 5, onde vem Mathieu van der Poel, que vem obviamente a andar mais rápido, porque estão ligeiramente mais frescos, aí nota-se a diferença, mas o cansaço também se reflete para todos. Não é apenas uma questão exclusiva dos 5 homens que estão na frente. De certa maneira, eles até estão mais protegidos de situações como aquela que aconteceu há pouco no pelotão. Sim, exatamente. Estão muito mais confortáveis, já estão na frente há muito tempo, estão unidos, também é um dado importante. E depois a frescura que tu fizeste referência em relação àquilo que já não existe nem neste grupo, nem quem está atrás. Também não existe na frente, obviamente, dos 5 homens que vão escapados. Mas tu há pouco fazias a referência de que a fuga pode hoje ter aqui a possibilidade de que com alguns ciclistas, não diria que sejam todos capazes de o fazer, mas alguns poderem fechar top 10. Porque quando este grupo, onde está Mathieu van der Poel, alcançar a frente da corrida, vai ser importante perceber em que zona do percurso vão ser alcançados, porque se for em plena subida vai ser um problema, porque se o grupo do Mathieu van der Poel vier com velocidade superior, se houver alguma mexida inclusive, eles podem levar ali um abanão que não estejam à espera e ficarem inclusive para trás e aí serem alcançados pelo grupo que vem sendo comandado pela equipa de Pogacar e entre outras equipas. Esse é um dado importante, é percebermos em que zona se vão ter tempo de respirar. Eles obviamente já estarão informados de que este grupo está perto de alcançar e lá está mais uma vez aquilo que nós tantas vezes dizemos, que os rádios nesta circunstância de corrida, se não houvessem os 5 da frente, não saberiam como é que a corrida está a ser lançada nesta altura. A reorganizar-se a UAE de Rui Oliveira, de Mateu Trentin, de Tadej Pogacar. Vão-se tentando reorganizar as tropas, mas o grupo de van der Poel descolou e parece-me que é um descolar para não mais voltarem a olhar para trás, porque já é quase um minuto nesta altura. Sim, começa a ser demasiado. Pode haver a conjugação toda de interesses na parte de trás, dificilmente vão chegar. Ainda estamos a 50 km, portanto estamos a qualquer coisa com 1h15, 1h20 de corrida. Estes ataques que a Bahrein está a ter com o Tratnik aqui não vai levar a lado nenhum. Aliás, não é Tratnik, penso que é Pernsteiner, mas não tenho bem a certeza. É que eu diria que é Tratnik mesmo. É Tratnik, sim. Pernsteiner é mais magrinho. Mais, exato. Aliás, o Pernsteiner não está cá hoje. Olha que por aqui o Pernsteiner, que pesa para aí 42 quilos. Exato. Era só se ele tivesse portado mal, não é? Mas era só, se calhar ele podia se ter portado mal e dizer-lhe, olha, agora vais correr a Barres do Orvlandran, que é para aprender como é que elas mordem. Vais-te divertir um bocadinho para saberes como é que dói. Parece que quando nós vamos à aula de spinning às primeiras, não é? Não pomos carga na bicicleta e andamos sempre aos saltinhos. Exato. Mas era o Tratnik. Ian Tratnik, dentro de uma Bahrein que hoje traz Hausler, que traz o Fred Wright, que está a andar muito bem. Eu não vou voltar a tocar outra vez e a recorrer constantemente a este clichê, mas até dentro da Bahrein temos mais um corredor que se encaixa naquilo que dizíamos há pouco para os jovens ínios. O Fred Wright, também britânico, também jovem. É que eles estão com uma geração de menos de 24 anos, Paulo, que é uma loucura.
Eu, por acaso, fiz um trabalho no outro dia já a preparar a volta à Flandres e discutiremos isso mesmo durante a volta à Flandres, de como tem vindo a crescer esta geração, o que ganharam e para onde podem caminhar. Mas para já vamos vendo aqui esta movimentação de Tratnik, porque Tadej Pogacar e Greg Van Avermaet estão a tentar chegar-se ao grupo de Tratnik. Talvez seja o corte que tu falavas há pouco, nem todos vão lá chegar, quem sabe se estes não conseguirão, pelo menos ser um dos poucos que entram ainda na frente da corrida. Claro, agora têm que se unir rapidamente. Se Avermaet e Pogacar entrarem naquele grupo de, penso, 3, 4 ciclistas que estão um pouco mais à frente, onde está, por exemplo, Brian Cucar, é um dos homens rápidos que aqui estão, com possibilidade de vir a fechar um top 10, pelo aquilo que está a acontecer nesta altura na corrida. Um Cucar que ainda não tínhamos falado muito dele, mas ele está ali também nesse grupo que está a tentar sair do pelotão principal. Estes 5 é que já perceberam que vão ter rapidamente a companhia de mais gente importante. Se calhar já estão a pensar nisso e pensando nisso, devem estar a dizer, vamos lá, mas é ter aqui um minutito ou dois de paz, porque dentro em breve vem aí o tornado, o novo tornado, não é? Porque o tornado já se retirou há uns anos e era Tom Boonen. 2 belgas, 2 britânicos, 1 neerlandês e 1 suíço. Não é nada que nunca tivéssemos visto, aliás, nas estradas da Flandres. São tudo nacionalidades que já nos deram aqui vitórias. Nas estradas da Flandres em geral, diga-se, porque aqui através da Flandres nunca ganharam os britânicos, por exemplo. Se viesse a ganhar hoje algum destes dois. Pois, por acaso é curioso, porque eu estava, assim, a falar um pouco de cor em relação aos suíços, porque quer se queira, quer não, tivemos já suíços, particularmente Fabian Cancellara, que foi um corredor que marcou, era quase um flandriano de adoção, mas nunca ganhou aqui na de Vares do Flandre, que também, diga-se, foi uma corrida que nos últimos anos passou aqui para a quarta-feira antes da Flandres, quando antigamente não estava tão perto. Era uma corrida que estava mais distanciada, estava mais perto de Depane, mas entretanto houve aqui uma pequena revolução que favoreceu a Flanders Classics, e como este é um evento da Flanders Classics, quiseram colocar a De Vares como um novo evento a substituir os 3 dias de Depane. Recordo-me perfeitamente que a dada altura Depane era a última tentativa de afinar ali os últimos pormenores antes da volta à Flandres. Mas este grupo onde está Pidcock, Mathieu van der Poel, estou a gostar de ver a atitude hoje, não só da Ineos, que já tínhamos feito essa referência, mas Pidcock realmente está a regressar e esperamos que seja um regresso para se manter, tendo em conta as corridas que ele tem pela frente, um calendário que é importante, vê-lo na frente da corrida e ter sido em parte também Pidcock a mexer quando houve o fracionamento do grupo é de louvar também. E a Ineos, que dá para perceber, com 2 na frente, está aqui com o tal jovem que já há pouco tínhamos falado, o Magnus Sheffield, a estar ali a fazer tampão para quem está a tentar sair do grupo. Podemos, entretanto, adiantar que tivemos vitória italiana na De Vares Dour Vlaanderen feminina. Vitória para Chiara Consoni, da Valcar. Notável a Valcar, uma equipa que, não sendo do World Tour, está este ano entre as 3 equipas que obrigatoriamente têm sempre que ser convidadas para os eventos do World Tour, pela grande época que fez no ano passado, nomeadamente o título de Elisa Balsam, o título mundial. E a Valcar continua a fabricar estrelas e a próxima é Chiara Consoni. Bem, e a primeira vitória das italianas nesta clássica, também é um dado importante, tendo em conta que as neerlandesas, é uma corrida que obviamente não tem tanta história como a parte masculina, mas as neerlandesas com a Van Dijk, com a Vleuten, a conseguirem vitórias importantes nos últimos anos, e a italiana, como tu dizes, da Valcar, perdem a atual campeã do mundo, mas fabricam uma Consoni e vem mais, não esta vem a Consoni, mas vem mais gente por arrasto. Sim, já falaremos disso um dia que tínhamos também a possibilidade de comentar outra vez as corridas femininas. Este ano estamos a dar praticamente todo o calendário. Também já tentaremos apurar, por exemplo, em que posição ficou a Maria Martins, que hoje ficou a saber que a sua equipa, a Le Col Loiru, vai estar na próxima edição da Volta à França. É uma das equipas convidadas. Portanto, vamos ver se a Maria Martins conseguirá também marcar a presença no Tour, porque se o fizesse, seria extraordinário termos uma portuguesa no regresso da Volta à França feminina.
sem dúvida. Entretanto, dava para ver que ali dentro do grupo de Tadej Pogacar e de Jentratnik, chamemos-lhe o grupo dos eslovenos, vinham ali mais alguns nomes interessantes que estão também a andar bem nesta temporada de clássicas, como Valentin Madouas, como Soren Krag Andersen e tu já tinhas adiantado, agora confirma-se a presença de Brian Kukar. É um grupo muito, muito talentoso, o grupo que traz também Greg Van Avermaet. Vamos ver se conseguirão chegar-se à frente. Eles estão apenas a 20 segundos, não é muito tempo. Eles já estiveram bem mais distanciados da frente da corrida, deu-me essa sensação. Sim, já tiveram a cerca de 40 segundos e nessa altura acreditei que jamais havia a possibilidade de poder fazer junção, de pelo menos mais gente chegar aqui à frente da corrida. Mas com esta saída do grupo onde estava Arano Kukar, com 24, 25 segundos, com a fusão de grupos na frente e agora estão-se aqui a tentar reajustar, porque no momento em que há junção, também obviamente Matthew Van Der Poel, Ben Hout e alguns mais podem-se começar a retrair um pouco, porque ainda estamos a cerca de uma hora de terminar a corrida e há essa oportunidade deste grupo de chegar à frente. Portanto, é um grupo também que tem muita qualidade, obviamente. Dentro em breve vamos novamente passar por Hoetenaert. É impressionante, andamos sempre aqui às voltinhas. Parece que estamos a fazer uma distância enorme, não é? Mas depois tu vais a ver e no final andaste sempre às voltas. Ora uma voltinha mais pequenina, ora um circuito maior, ora um circuito um bocado mais estranho. Mas o que é certo é que andamos sempre aqui nos mesmos sítios. Recordando que esta corrida que hoje estamos a transmitir tem partida em Roselare, onde está localizado o Museu do Ciclismo, e que vai terminar em Varagam, a cidade do cavalo. Por isso mesmo, um dos obsequios que a organização dá aos ciclistas na cerimónia de pódio, ao vencedor particularmente, é um cavalo de peluche. Pelo menos é peluche, não é? Não é como o cavalo que um dia deram ao José Azevedo. Exato. Vamos ver como se entendem. Agora que já são mais, há pouco os fugitivos eram 6. Aliás, eram 6. Entretanto, chegaram mais 6 vindos de trás. O grupo cresceu. A Ineos tem a superioridade numérica e isso faz com que talvez tenha uma responsabilidade acrescida, com Ben Turner a ter que dar tudo por Thomas Pidcock, com Matthew Van Der Poel a mostrar que está de regresso, com Stefan Kung em super forma, com Movistar a ter também Johan Jakobsen na frente como sobrevivente da fuga. Está uma bela corrida, ainda faltam 44 km para o final da Através da Flandres. Abrir um bocadinho a diferença entre a frente da corrida, onde estão já 5, 6 corredores muito sérios para poderem ganhar a De Vars Dor Vlaanderen, entre eles Matthew Van Der Poel e Thomas Pidcock, que agora vão abordando o setor plano de Mariaborstrat. É um setor longo, são 2.200 metros de pavé, um setor excelente para se poderem fazer diferenças, e eu diria que estes setores são fundamentais também para perceber se os homens que já estavam na fuga continuaram a ter pernas para lá continuar, porque agora com o ritmo a que se vão passar os pavés por parte dos principais favoritos não será fácil que isso aconteça. Também será decisivo para os corredores que vão perseguindo. Este é o grupo 3 de perseguidores, que traz Pascoalon, por exemplo, da Wanty, e traz Terpstra. Niki Terpstra! Há quanto tempo não víamos Niki Terpstra nos 30, 35 primeiros numa clássica do Norte? Na verdade, é de saudar esta movimentação, apesar de que não acredito que ele venha a estar na frente da corrida, tendo em conta a desvantagem que já traz, mas há muito, como tu dizias, não o víamos a ter este protagonismo na frente da corrida. É uma total que hoje também não está a ter os seus dias, é uma total energia que já teve clássicas este ano a andarem muito bem e a discutir as próprias competições, a trazerem aqui dois ciclistas no grupo mais de trás. Eu acho que a total energia tem estado excelente, não é, Banco? Sim, excelente. Tem estado excelente, não é? Com um segundo lugar na Milão-São Remo e conseguindo também meter o Dries Van Gestel no pódio da Gent-Wevelgem, acho que tem sido excelente. E sem Peter Sagan, equipa, não é? Sim, exatamente. Sem o bloco de Peter Sagan a funcionar e sem um dos seus principais líderes para este tipo de corrida a não conseguir estar bem, como tu dizias logo na introdução, é um ciclista que
Infelizmente para o mundo das bicicletas nesta temporada não vamos ter nesta fase do ano a competir pelos problemas que já foram ditos. Vai a pôr o ritmo Søren Kral Andersen dentro do grupo perseguidor, tentando chegar à frente da corrida o ciclista dinamarquês. Já aqui tivemos vitórias dinamarquesas, Matti Breschel em 2010, como parecia que ia arrancar para uma super carreira, pois as coisas acabaram por não ser exatamente assim. Ele que é atualmente um dos diretores da EF Education. Conseguiram passar o setor de Maria Borrestrat unidos, os corredores na frente, mas continuam a abrir a vantagem para o grupo perseguidor, o grupo de Tadej Pogacar e dos eslovenos. E para já os homens da fuga também se conseguem aguentar muito bem na frente da corrida. Vamos ver o que acontecerá nas próximas dificuldades, porque ainda faltam algumas daqui até final. Dentro em breve vão entrar em Ladouze. Já tínhamos falado desta subida. A subida de Ladouze era a que faziam a descer até ao ano passado. Este ano abordada pela vertente contrária. Este é um grupo, Gonçalo, que está unido, mas sinceramente não acredito que consigam fazer a junção, porque ou abordam realmente estes 34 segundos que têm de atraso de uma forma mais vigorosa e começam-nos a eliminar já na próxima dificuldade, e eu acredito que na próxima dificuldade, e porque estamos a 3 subidas do fim, pode haver aqui pequenas também mexidas neste grupo, e com isso lá atrás perderem a opção de chegarem à frente. É uma subida longa, com rampas muito acentuadas, e eu acredito que aqui vai haver a separação das águas. Até porque depois vem uma zona muito plana em direção a Nockerberg. Nockerberg, onde este ano tivemos também já o final da Nockerberg Course. Uma das semi-clássicas que antecede, por exemplo, a Bredenkogside e depois dá origem à PAN. Este ano, no Nockerberg, se não me equivoco, tivemos a vitória da Tim Merlier. Na altura, batendo o Max Walscheid. Terei que fazer a confirmação apenas. Mas foi exatamente com Arnaud Lee terceiro. Mas o Kunga a meter aqui o ritmo, que como dá para perceber nas imagens, a fuga original a ter muitos problemas para acompanhar, vem tudo muito no limite, o Politz vem numa posição que não é dele, e Benuto agora ainda a acelerar mais, portanto os homens que chegaram à frente da corrida provavelmente vão sair daqui com menos gente a acompanhá-los. Primeira vítima, já está, e muito bem ali o Campanerts por parte da Lotto. E esta subida é asfaltada, portanto nem sequer estamos com a dificuldade acrescida de circularem no pavé. Não obstante, Paschens da equipa da Valoni e o Johan Jakobs são os ciclistas que sentiram mais o elástico a rebentar. É interessante ver... Aqui o Jakobs diz tudo, não é? Não dá mais. Claro, não há muito a fazer, o ritmo está muito elevado, mas eu ia fazer a referência do Callan O'Brien, realmente um ciclista que nós vimos já brilhar tanto na pista, e tem sido um ciclista muito ofensivo desde o início do ano, e hoje a voltar a estar aqui na frente, a conseguir resistir com o Politz nesta escapada, e parece-me ser os dois únicos que conseguem resistir da fuga original. Mas se no caso do Politz, que até já fez segundo na Paris-Roubaix, não é surpresa, no caso do Callan O'Brien, que em termos de estrada não tinha corrido praticamente a este nível, estar aqui nas clássicas da Flandres a fazer isto, diria que é um resultado altamente promissor para o futuro.
Sim, sem dúvida. Acima de tudo, a forma dele abordar este tipo de corridas, sempre atacante, sempre nas fugas que marcam estas corridas, parece-me ser um ciclista que do início do ano para esta altura, e não passou muito tempo, parece-me estar ligeiramente mais magro em relação àquilo que já ouvimos nesta temporada 2022. Isso talvez a modificação de um ciclista que vai perdendo ao longo do tempo alguma massa muscular, não só obviamente massa gorda, mas acima de tudo massa muscular para este tipo de corridas e para aquilo que ele quer para a sua carreira. Aconteça o que acontecer na definição desta prova, já podemos ir adiantando uma questão que vai ser óbvia para o domingo na Volta a Flandres. Vai ser uma das edições dos últimos anos à qual vai chegar mais pressionada a equipa da Quick-Step. Porque hoje volta a não conseguir meter um homem, provavelmente nos 20 primeiros. É verdade que até poderá vir a meter eventualmente o 19º ou 18º, isso só poderemos confirmar após o final, mas não leva ninguém no primeiro grupo, não leva ninguém no segundo grupo e muito honestamente para sempre também não levava ninguém no terceiro. Mas vamos jogar pelo seguro e vamos falar dos top 10, top 15. Hoje a Quick-Step não vai fazer nem top 10 nem top 15 aqui. Mais grave do que isso parece-me o facto de nem sequer conseguir ter um corredor a mostrar-se bem fisicamente, porque Yves Lampaert está muito distante do Yves Lampaert que nós sabemos que pode ser, que é um corredor que ainda por cima já ganhou esta corrida, e os outros podemos aplicar as mesmas notas. Portanto, vai ser a primeira nota para mim muito relevante no dia da volta a Flandres. Uma Quick-Step, primeiro, não chega como favorita, apesar de ser a equipa que tem o título a defender, com o Kasper Asgreen, e uma Quick-Step que chega mais pressionada do que tinha chegado nos últimos anos. Sim, eu diria muito mais pressionada, porque as coisas não têm estado a correr bem no que toca às corridas de um dia. E no próximo domingo a corda está bem apertada, não só no seu coletivo, mas também o próprio diretor desportivo, que é um diretor com uma experiência notável, o Alfredo Peters, que está hoje também aqui, há que dizê-lo, portanto é chamada à responsabilidade de tentar conduzir a equipa neste tipo de corridas de um dia e levar a equipa aos primeiros lugares, e isso não está a conseguir nesta fase. Há que dizer também o Tour de Flandres do próximo domingo vai ser uma Quick-Step bem renovada. Dos que estão aqui hoje, praticamente é a renovação 70%. Apenas resiste Stibar, Lampaert, Van Berger, portanto, Leberger, aliás. E, portanto, são três ciclistas que saem daqui e irão estar no domingo também a competir. 40 segundos, parece que a vitória está na frente, Paulo Martins, porque chegaram a ser 20, chegaram a tê-los debaixo de mira, mas o grupo de Pogacar já está a ver a frente da corrida a 40 segundos. Sim, o momento em que passaram na anterior dificuldade e não houve a capacidade de fecharem os 20 segundos que tinham, ficaria difícil depois de voltar a fazer, até porque, como aconteceu aqui, se olharmos ao grupo lá de trás, provavelmente também terão perdido algumas unidades que poderiam ser úteis na recuperação para a frente da corrida. Agora com 40 segundos dificilmente vai acontecer, porque a corrida aqui está lançada, continua a haver organização, lá atrás não estamos a ter imagens, mas garantidamente não há a mesma força, cá está aquilo que se dizia. Nota-se cá aqui o empenhamento de dois, três ciclistas, mas estes dois que são apanhados não vão trabalhar em nada, já não há muito a fazer, é tentarem chegar e se possível fechar um top 10. É o que resta nesta altura, é lutar pelo top 10. Domingo volta a Flandres a partir das 10 da manhã aqui no Eurosport, desde o quilómetro zero. A não perder. Pois pelo meio teremos a Amstel Gold Race e depois, um bocadinho mais adiante, a Paris-Roubaix. Ter também uma semana intensa de ciclismo, entre 4 e 10 de Abril, com a realização da Volta ao País Basco. Muito interessante sempre seguir a Volta ao País Basco.
muito, é porque muito é uma, ciclismo uma... para ver. É, mas falavas da volta ao País Basco e obviamente o interesse de podermos acompanhar mais uma corrida que faz parte já do calendário do Eurosport, não só do World Tour, mas vermos uma prova que vamos ter a continuidade da presença portuguesa. Portanto, particularmente o Nelson que vai estar presente nessa corrida. Já é quase um habitué termos qualquer tipo de corridas, mesmo que sejam corridas de um dia, como é o caso no dia de hoje, e termos sempre alguém de Portugal em competição. E não sem o Ruben, já agora, o Ruben Guerreiro, que também vai estar presente por parte da Education. É, no que diz respeito a corridas de um dia, os próximos apontamentos importantes são mesmo no domingo, dia 10 de Abril. Vamos ter a Amstel Gold Race masculina e também a Amstel Gold Race feminina. E no domingo seguinte, dia 17, vamos ter a Paris-Roubaix masculina. Um dia antes, no sábado, no dia 16 de Abril, teremos a possibilidade de transmitir a Paris-Roubaix feminina, segunda edição desta corrida. Portanto, são as duas próximas corridas de um dia. Claro que entre estas provas teremos a volta ao País Basco, a volta à Turquia, a volta à Sicília, teremos o Scheldt Preis, teremos a Flèche para a Vansone. Portanto, teremos muitas corridas praticamente todos os dias. Eu acho que não há um dia em que não haja ciclismo aqui em direto no Eurosport. Talvez alguma, não sei a dizer, alguma segunda ou alguma terça-feira, mas não. Como temos corridas por etapas, vamos ter literalmente provas todos os dias para acompanhar. Dirigem-se agora para o Nockherberg, mas até chegarem à cidade de Nocker ainda vão ter que rodar aqui cerca de 7, 8 quilómetros por estas estradas que não são fáceis, mas também não se pode dizer que sejam das mais complicadas que apanharam no dia de hoje. O Nockherberg também não é um muro complicado, são apenas 500 metros de piso empedrado ali entre os 5 e os 7% de inclinação, tendo em conta que hoje já passaram em subidas com mais de 20% de inclinação, não é, é por aí além é complicado. Será a penúltima dificuldade do dia, o Nockherberg. A última é na saída de Nocker, onde eles apanham quase de imediato o Hallstatt. Portanto, há aqui uma sequência importante. Vamos ver se alguém mexe no Nockherberg. E se depois alguém tentará jogar tudo no Hallstatt. Nesta altura, Paulo Martins, que cenário de corrida é mais provável? Uma chegada num grupo reduzido, como este que temos na frente, ou eventualmente um ataque de longe de algum dos corredores que esteja na frente da corrida? E vamos recordar que na frente da corrida temos Thomas Pidcock e Ben Turner da Ineos Grenadiers, temos Thijs Benoot da Jumbo-Visma, Matthew van der Poel da Alpecin-Fenix, Victor Campenaerts da Lotto Soudal, Nils Politte da Bora Hansgrohe, sendo que Nils Politte e Kellen O'Brien da Bike Exchange são corredores que sobrevivem da fuga original, e por fim Stefan Kung dentro da Groupama FTJ. São 8 os corredores que estão na frente. Eu diria que assim, à partida, há aqui pelo menos 2, 3 corredores que não têm interesse em que o grupo chegue unido ao final. Sim, particularmente Kung, Campenaerts, o próprio Benoot, são ciclistas, já não vou falar de Pollitt e de O'Brien, que são dois ciclistas que estão com um desgaste enorme da fuga original e não sei até que ponto eles conseguirão resistir, mas os que eu citei, Kung, Campenaerts, Benoot, são ciclistas que não têm interesse em levar, particularmente Pidcock e Matthew van der Poel para o risco de meta, que sabem na teoria que irão perder, ainda para mais porque esta é uma corrida que não tem os tais 250 km, onde, por exemplo, Matthew van der Poel no ano passado perde para a Asgreen a sprintar, quando eu costumo sempre dizer, podemos lá ir 10 vezes e provavelmente perdeu aquela vez e não vai perder mais nenhuma Matthew van der Poel para o dinamarquês da Quick-Step. E isso aconteceu no ano passado numa das corridas mais importantes. E hoje, numa corrida de menos quilometragem, eu acho que essa explosividade está lá.
pode ser aqui um outsider e uma chave importante dentro da Ineos, para obrigar toda a concorrência a ter que responder, e depois um Pidcock pode ir no conforto e superar toda a concorrência no dia de hoje. Mas há com certeza aqui ciclistas que mais cedo ou mais tarde vão fazer a sua tentativa, particularmente quando estivermos já dentro dos 10, 12 km com a subida do Wolfstrat. Aí vamos ver como é que vai existir este grupo, se mantém todo unido, se já mais alguém ficou para trás. Não acredito que em Nockerberg haja movimentações, até porque é uma subida que é muito curta, é exigente, mas é curta e não se fará grandes diferenças. A última vitória de Matteo van der Poel aconteceu há dias, em Monte Catini, numa etapa com um circuito final que incluía também uma subida às termas de Monte Catini. Uma subida. E diga-se que Matteo van der Poel acabou nesse dia por atacar de longe, foi apanhado já dentro dos 10 km finais, e mesmo tendo sido apanhado, ainda foi capaz de sprintar e de ganhar o sprint a Ethan Hayter. Portanto, mostra bem como já vai estando nesta altura do ano o Matteo van der Poel. Ainda para mais bater um Ethan Hayter, que é um ciclista que tem uma muito boa ponta final. Portanto, teve que ser o Matteo van der Poel com capacidade física de... Ja, bravo, Mats. Allez, Greg!
tot de zaal. Rápido a corrida nesta fase, estamos na abordagem ao Nokrebberg. Antes disso, há que passar por este setor. Parece quase que estamos no final da Nokrecorse, mas ao contrário da Nokrecorse, que é uma corrida mais simples, normalmente até termina com um sprint, ainda com um grupo bastante numeroso. Hoje, através da Flandres, temos tido uma prova muito mais atacada. Que para quem não viu a primeira parte, Paulo Martins, convém aqui recordar, foi mexida pela primeira vez de uma forma mais séria a mais de 90 km do final. E a culpa tem o homem que gosta de atacar de longe. Exatamente, Mathieu van der Poel. Eu diria que é o... Greg Van Avermaet, porque furou nesta altura e nós não temos essas imagens, mas ele vem no grupo de trás e acabou por furar nesta altura. Mas Wout van Aert é um homem que não está aqui hoje e também gosta de fazer esses ataques de longe, e por isso espera-se um grande espetáculo no Tour de Flandres. Em relação àquilo que se passou no dia de hoje, foi realmente essa preparação da Alpecin à entrada dos 90 km finais, com o Mathieu van der Poel a mexer uma primeira vez, numa fase em que logo de seguida houve múltiplos ataques de várias equipas, com vários ciclistas a tentarem fazer as diferenças, e chega-se a uma das dificuldades do percurso onde houve o corte, e não foi feito nessa fase por Mathieu van der Poel, foi precisamente pelos homens da Ineos, os dois que aqui estão presentes, que fazem essa diferença, que cortaram muito o grupo principal, e que Mathieu van der Poel soube seguir na roda, na altura com o Benoot a vir de trás com o Stefan Kung e a fazerem a junção à frente da corrida. E este é o cenário que estamos nesta altura, com a tal junção inicial dos 5, 6 ciclistas que vieram escapados durante largos quilómetros, que nesta fase só Nils Politz da Bora e Kellen O'Brien da Bike Exchange conseguiram resistir à frescura dos homens que vinham de trás. E não há vento, hoje também é um dado importante, não há aquele vento que poderia também ser algo a utilizar pelos próprios ciclistas, pelas várias mudanças de direção na corrida, mas o vento hoje é um vento fraco, não está a ser um adversário para quem está na estrada. Vai tirando notas para o próximo domingo, Tadej Pogacar, que já tirou notas também durante a Milão-São Remo. Este ano escapou-lhe por pouco. Acabou por, não sei se ter incapacidade, no momento em que Matej Mohoric passa por ele, já na descida do pódio, porque há um momento em que Tadej Pogacar passa para a frente e parece que vai perseguir, depois abre, não sei se percebendo que era Mohoric ou não tendo capacidade, não querendo arriscar demasiado na descida do pódio, pensou que estava ainda em condições de neutralizar o ataque de Mohoric, mas faz-me alguma confusão, porque sendo colegas de seleção e sendo Mohoric um dos melhores descedores do mundo, provavelmente Tadej Pogacar teve a capacidade de análise de que ali estava um potencial vencedor. Portanto, não sei, será uma pergunta que alguém algum dia lhe terá que fazer, do porquê de, naquele momento em que era chave na corrida, ele não ter perseguido Matej Mohoric.
É ou alguma incapacidade ou de não querer arriscar na descida do pódio, que é certa que Maurício soube aproveitar muito bem, tem um monumento no seu palmarés. Quanto a Pogacar, também íamos vendo aquelas imagens há pouco do grupo perseguidor que está agora a cerca de 35 segundos da frente da corrida. Tu falavas de Maurício dentro da Bahrein, um Tratnik que está hoje junto de Pogacar, portanto se houve alguma coisa que Pogacar tenha interferido na vitória de Maurício na Milão São Remo, pois bem, a Bahrein tem aqui a ocasião de pagar essa situação no dia de hoje, porque Tratnik, lá está mais um esloveno que está na frente e no conjunto, na companhia de Pogacar, pode hoje dar essa ajuda preciosa, porque também tem interesse em chegar à frente da corrida, obviamente, eles que estão acompanhados por Madouá, porque houve uma separação de grupos, Cocar, Craig Anderson, ficaram para trás, não tivemos essas imagens, talvez no furo de... Foi no setor no setor anterior àquele que vimos há pouco, de 900 metros, foi aí que as coisas começaram a andar para trás para esses homens. Isto quando dizíamos nós que se calhar não ia haver ataques no Nokerberg, e olha Mathieu van der Poel, já com esta aceleração, não é ainda um ataque a 100%, mas com esta aceleração já deixou, por exemplo, ali Vítor Campenaerts em sentido. Está a deixar tudo em sentido, eu diria. Os homens da Ineos a responderem muito bem. E atenção, este Bernd Turner não é um qualquer ciclista. Tem muito talento. Hoje está a ter um comportamento, eu diria, com nota máxima, por tudo aquilo que consegue estar nesta fase, a conseguir estar junto do seu líder Pidcock, de ter a capacidade, inclusive, de responder ao ataque que surgiu do Mathieu van der Poel nesta altura. E é um ciclista que eu, pessoalmente, vou pôr numa lista para seguir nos próximos 2-3 anos, para perceber o que é que ele é capaz de fazer neste tipo de corridas. Lembrando que é um ciclista que faz ciclocross e, portanto, tem esta habilidade também muito grande de estar à vontade neste tipo de terrenos, quando estamos nos setores de pavé, manobrar muito a bicicleta, tem essa facilidade. E fisicamente hoje está top, como se costuma dizer, está muito bem o ciclista que está junto de Pidcock. Olha, Vítor Campenaerts a querer contra-atacar agora, depois de há pouco ser colocado contra as cordas. É o tal momento em que ele está mais à vontade, é um terreno plano, é um ciclista que não tem a mesma capacidade de explosão e mudança de ritmo como há pouco surgiu no ataque de Mathieu van der Poel, e ele aproveita precisamente quando a corrida está muito intensa, em que existe alguma desorganização pelo próprio ataque do homem da Alpecin, para tentar perceber onde é que estão as forças e onde estão as alianças. Estes são momentos importantes, passa-se com Campenaerts, daqui a pouco não me admiro que venha a acontecer o mesmo com um ataque de Benoot ou de Stefan Kung, que são ciclistas que vão querer mexer também na corrida. Em relação ao Ben Turner, de quem tu há pouco falavas, recordar que, apesar dele vir do ciclocross, aliás, ele vem da mesma equipa que o próprio Thomas Pidcock, não é? Porque eles são agenciados pela Trinity Racing, que é uma das agências dos irmãos McQuaid, um deles. São vários, estou a falar dos filhos do Pat McQuaid, do anterior presidente da UCI, mas no caso do Ben Turner, antes do ciclocross, começou no BMX, só que ele fartou-se de partir ossos e mudou para o ciclocross aos 17 anos. O BMX tem disso, não é? É que quando o cais, e não são poucas as vezes que cais, tens uma grande probabilidade de partir, porque é um desporto muito de contacto, não é? Dentro daquilo que é o ciclismo, a pista e o BMX são modalidades onde há algum contacto entre os atletas. Sobretudo aquelas loucuras daquelas provas paralelas, não é? Em que saem os quatro de uma assentada, daquelas rampas vertiginosas. É uma loucura. Tive uma vez a possibilidade de estar no topo da rampa mais alta do velódromo de Anadia, portanto ao lado do velódromo tem a pista de BMX, e a pista de BMX tem duas saídas. Já não me recordo se era a saída que estava aos 8 metros, mas olhava lá para baixo e pensava, bom, é preciso ter um parafuso a menos para me atirar daqui para baixo em cima de uma bicicleta. Mas eles têm esse parafuso a menos, não é? Ben Turner, que quando se dedicou ao ciclocross foi viver para a Bélgica para fazer o calendário invernal. Portanto, digamos que seguiu o modelo do Thomas Pidcock em praticamente tudo, tirando a parte do BMX. Eles até são da mesma região de Inglaterra e tudo, a região de Yorkshire. Agora,
o Ben Turner poderá bem vir a ser um dos fiéis escudeiros do Thomas Pidcock, porque ele tem um cabedal, como se costuma dizer, não é? Ele é rapaz de quase 2 metros de altura. Ui, atenção que não sei se há ali uma queda da mota, mas pelo menos o câmara desequilibrou-se momentaneamente em cima da mota. Mas há pouco, numa dessas viragens que eles acabaram de fazer, na abordagem de uma das curvas, o O'Brien vinha à frente do Matthew Van Der Poel, que o ultrapassou sob o ciclista australiano, e o Matthew Van Der Poel olhou para ele como que parecia que estava a dizer com os olhos: como é que é possível, depois de tantos abanões que já levaste desde a nossa chegada à frente da corrida, e ainda aqui estás? E atenção ao O'Brien, que é um ciclista que também tem alguma rapidez, obviamente. Já não estará fácil um pouco a imagem de Pólitz, voltamos a relembrar, são dois ciclistas que vêm da fuga original, mas a forma com que eles conseguiram segurar naquele último ataque do Matthew Van Der Poel são boas indicações para já desses dois ciclistas. Ele deve estar impressionado, não é? Mas eu nem sei se a dada altura ele não terá perguntado para o carro: mas quem é que é este tipo da Bike Exchange que vem aqui na frente? Porque exato, ele não tem por que ser uma enciclopédia do ciclismo, não é? Olá. Embora tenham estado os dois nos Jogos Olímpicos, sim senhor, mas a verdade é que o Kellen O'Brien não é um ciclista conhecido fora dos meandros da pista. Os australianos sim, conheciam-no bem, e conheciam-no tão bem que lhe deram a possibilidade de entrar na Bike Exchange. A Bike Exchange também está à procura de novos talentos, de se rejuvenescer. Este é um ciclista que tem 23 anos. Ele nunca tinha corrido fora da Austrália. E este ano, cá está ele, de pedra e cal, a fazer o calendário de clássicas, a fazer lembrar os bons velhos tempos de Luke Durbridge, quando se assumiu aqui também como um dos classicómanos de referência. Ora, cá está a cidade do cavalo. Vamos ver no final, Paulo Martins, porque também no mundo dos cavalos, quem relincha por último, relincha melhor. Aqui no ciclismo, quem sorrir por último vai com certeza também sorrir melhor. Portanto, este é o hipódromo, se não me engano. Aliás, até acho que foi daqui que partiu a corrida feminina. Cá está. Este é um dos hipódromos, diga-se. Não é o hipódromo. Há vários hipódromos na cidade de Waregem. A corrida feminina hoje ganha pela Chiara Consoni. Começou precisamente junto ao hipódromo, ao contrário da corrida masculina, que começa em Roselare, a cidade conhecida por ser um museu do ciclismo. Ou por ser, não, por ter um museu do ciclismo, um museu chamado Coors. Mas olha a maravilha do hipódromo. É fantástico. Por aquilo que eu li, que eu não sou um especialista em corridas de cavalos, mas há um evento aqui na cidade de Waregem que chega a juntar no hipódromo 40 mil espectadores. Agora, ali para os lados de Roselare, aí já me convenceu mais. Visitar o Museu do Ciclismo deve ser uma visita fabulosa. Hoje estava a passar os olhos pela visita virtual no Museu do Ciclismo e vinha descobrir um pormenor curioso, é que na Bélgica há mais de 150 referências a ciclistas, entre ruas, estátuas, bustos, monumentos, o que mostra bem que é um país que também procura preservar a memória dos seus heróis, e muitos dos heróis belgas são ciclistas. Por exemplo, o Dilte Fraia, o primeiro belga a ganhar o Tour em 1912, tem uma estátua na praça principal de uma localidade chamada Kerkplein. E na própria cidade de Roselare, onde está o museu, há um velódromo ao ar livre, que é o velódromo de Frey Cercu, portanto tem parte do nome do Odile de Frey e do Patrick Cercu, a grande lenda dos 6 dias. Também se pode encontrar em Roselare um mural a recordar Jean-Pierre Monseret, o jovem campeão do mundo que viria a falecer pouco depois desse título mundial. Uma história trágica, a dos Monseret, mas podem recordar pelo menos a parte bonita dessa história, a parte do título mundial, num belíssimo mural da cidade de Roselare.
dentro destes, e vamos dizer isto com todo o respeito e carinho do mundo, dentro destes cavalos de corrida que aqui estão, Paulo Martins, quem é que é o puro sangue que vai ganhar esta corrida? O que é que te cheira hoje? Eu já disse, eu hoje não vou no que é lógico, Pidcock e Mathieu van der Poel, não vou fazer a minha aposta nestes dois ciclistas, vou apostar em Turner. É aquele ciclista que hoje não sei, é certo que ele estará aqui também com uma missão de poder ajudar Pidcock, mas por outro lado pode aproveitar a oportunidade de ser um ciclista menos conhecido daqueles que estão aqui com capacidade de vencer. E porque a Ineos tem dois na frente, é a única equipa que está com dois elementos, isso também é um dado importante. É teimoso este Tadej Pogacar, não é? Bastante. Olha que ele podia já estar isso sossegadinho, não é? Ele podia pensar, ok, eu tentei, não deu, mas fica o teste, fica a referência, já aprendi que tenho que me posicionar melhor na entrada dos setores, porque foi ali que perdi a corrida, mas ele é teimoso. Que podia nesta altura já estar com 1.30, 2.30, até já ter sido apanhado pelo grupo de trás, mas ele continua ali a carregar como se tivesse alguma coisa a provar a alguém. É um bicampeão da Volta à França, caramba. Exatamente, mas é o espírito de Pogacar, é de não baixar a guarda, é de continuar a lutar, independentemente de saber que os 12 km que faltam não vai chegar à frente da corrida. Mas é mostrar que a forma está lá, é como tu dizes, uma menos boa colocação numa altura crucial que ele não a teve, e ele tinha estado sempre muito atento àquilo que se vinha a passar dentro dos 90 km finais. Bastou um pequeno descuido, bastou uma menos boa colocação à entrada de um dos setores em subida, ele estar fora do top 12, top 13, e quando a corrida vai lançada com uma intensidade demasiado alta, basta um corte à tua frente e fica um espaço de 2, 3 metros e tu não consegues fechar. Foi aquilo que aconteceu a Pogacar, e acredito que mais um ou dois ciclistas que pudessem também estar aqui na frente da corrida e não o conseguiram fazer porque não estavam no local certo junto de Mathieu van der Poel, junto particularmente dos homens da Ineos, foi quem causaram o corte. Mas quando temos um Pidcock, quando temos um Mathieu van der Poel, um Wout van Aert, mesmo que estejamos a 100 km do fim, já vimos este ano que essas corridas, mesmo o Pogacar na Strade Bianche mostrou que não se pode fiar nas estatísticas de que são corridas que se podem vir a definir nos últimos 20 ou 30 km. Com estes ciclistas não, temos que estar atentos nas últimas 2 horas e meia de que a qualquer altura pode haver um corte no pelotão por um ataque desferido por um destes ciclistas e a corrida fica completamente partida. Mais um setor de pavé. Helmstraat, já estamos às portas de Waregem, já fomos passando pelo hipódromo, agora passamos pelo empedrado. Mas ainda nos falta deixar para trás a última das subidas, que se vai apresentar dentro de aproximadamente 2,5 km. Helmstraat, a última das 13 subidas. E aquele senhor que ali estava com o equipamento da Quick-Step foi o mais perto que a Quick-Step esteve de ganhar aqui hoje. Porque realmente os Quick-Step nem no primeiro nem no segundo grupo, provavelmente só no terceiro. Estavam os ciclistas procurando a parte menos trepidante da estrada. Ben Turner gosta de ir à bruta, vai ali pelo meio, portanto, sinal de que tem pernas. Isto também é um sinal, não é? Não tem ali a necessidade de procurar a zona mais suave do piso, não é? Porque aquela zona não tinha barreiras, esta, por exemplo, tem barreiras ali à esquerda, portanto, os corredores não podem evitar a passagem no pavé. Mas o Ben Turner terá pensado, ai, querem ir por aí, então eu vou aqui pelo meio, que aqui pelo meio é que se vai bem. O homem de barba rija, mas a sensação que eu fiquei foi precisamente essa que tu disseste, um ciclista que fisicamente se encontra bem, podemos estar redondamente enganados, e ele ao não estar na berma da estrada, porque existe sujidade, um ciclista que estará consciente de que o furo pode acontecer a qualquer altura, mas estando no centro da estrada não há tanta sujidade e, portanto, eu acho que foi o pensamento de Turner nesta altura, foi o tentar não estar na berma para não estar sujeito a um furo e poder jogar a sua cartada mais à frente. Vai, então, agora o que estará a pensar passando ali na frente, não é? Mas
Onde é que tu te querias meter? Querias-te meter dentro da cabeça de alguém? De Kung, porque tenho a certeza que Kung vai ser o próximo ataque que vamos ter. Já tivemos de Campanertes, Kung também o irá tentar fazer. A não ser que toda a gente esteja à espera de ver o que é que vai acontecer no próximo, na próxima e última subida, no Allstrat, que está quase a arrebentar, como tu dizias há pouco, e depois de sair dessa dificuldade, então analisar rapidamente, porque também muito depressa vai terminar esta corrida, mas ver como estão as forças dos adversários. E aí, após o Allstrat, vai-se jogar as cartadas decisivas, continua a dizer Benoot, o próprio Campanertes, não vou descartar de o ver movimentar-se novamente. Por exemplo, Politz é um ciclista que, se passar a próxima dificuldade, ele não vai ter a grande chance no sprint e, portanto, é mais um que se vai misturar na guerra dos ataques que vão acontecer. Este é o grupo que vem prosseguindo, com Madouas, com Tratnik, com Pogacar. Bela campanha também está a fazer a Groupama FDJ. Não se lhes pode apontar demasiadas vitórias, mas têm sido protagonistas, têm estado com representação na frente, com um Kung excepcional. É incrível, porque eu estava a analisar agora a passagem de Pidcock, que passou com o Matthew Van Der Poel na sua roda, e Matthew Van Der Poel mal fica na frente do grupo. A preocupação dele é tentar sair dali o mais rapidamente possível e ver onde é que está Pidcock. Ele está com algum receio de Pidcock no dia de hoje, porque Pidcock também é um ciclista que, se tiver que se movimentar, não guarda para o sprint final, e Matthew Van Der Poel tem algum receio de poder ser também atacado pelos adversários. E há já aqui muitos ciclistas que não passam, Politz, Campanertes, Turner, o próprio Kellen O'Brien, o Benoot também não passa, Kung também não estava a passar há pouco. É mais Pidcock e Matthew Van Der Poel que nesta altura vão passando. Mas há muita desconfiança nesta fase. Cá está o Allstrat, que já tínhamos falado, e é aqui que vamos ver se alguém tem capacidade de se mexer. São só 400 metros, se quiserem mexer, já passou quase metade da subida, não é? Mas ainda fica menos seletiva. Eu acho que esta corrida fica menos seletiva à medida que nos aproximamos do final. Vai ser mais uma questão de... ou alguém tem um rasgo, como teve, por exemplo, o ano passado, o Kasper Asgreen, no final do Grande Prémio de Arelbeck, onde os corredores já seguiam num grupo que parecia que ia chegar ao final, sprint a 5 ou a 6, e ele sai de... num sprint, o que reduz bastante a possibilidade de homens como Thijs Benoot, como Stefan Kung ou como Victor Campenaerts de virem a vencer a Dwars Door Vlaanderen. Aumenta francamente as possibilidades de Matthew Van Der Poel e de Thomas Pidcock, mas eu acho que o ultra favorito nessa circunstância é mesmo Matthew Van Der Poel. É que nem Thomas Pidcock, e Thomas Pidcock tem um bom kick, não é? Tem uma boa aceleração, é um corredor que é hábil a sprintar. Não sei até que ponto poderá conseguir acompanhar Van Der Poel. Curiosamente, quem está a mexer na corrida é Stefan Kung, no setor último, antes da meta. E Campenaerts sempre ali a sentir algumas dificuldades. Ele vai controlando, não é? Vai controlando com os olhos, não quer entrar em demasiadas euforias perseguitórias. Mas o que é certo é que Stefan Kung fez uma aceleração, não resultou. Não resultou, e ninguém fica para trás. Esse também é um dado importante. Com o Campenaerts... Ja, hij moet van achteruit komen. Hij moet van achteruit. Hij komt. Maar onmiddellijk. Ze zien weg.
Weet dat hij? Het is O'Brien die gaat overnemen. Nee, nee. Hij doet dat niet. En het verschil wordt groter. Het verschil wordt groter. Kampenaerts heeft een gat van 75, 80 meter, Renaat. Ja, wees maar gerust dat het verschil groter wordt. En hier achterin, hier in de achtervolging, wordt vooral geloerd en gekeken naar elkaar. Ga jij het doen? Ga jij het doen? Of moet ik het doen? Turner gaat nu op kop komen. En dat is natuurlijk interessant voor de mannen hier achterin. Want dat is een pion die zich volledig leeg kan trekken in functie van. Maar de rest moet dan wel mee. Turner, ja, dat is een mooie inspanning. En poef is dat nog snel. Doen, vier. Turner moet reageren voor Pitcock. Mathieu van der Poel nu weer met een geweldige tussenversnelling in de hoop de werelduurrecorder hoort bij de lurven te vatten. En daar zit wel snee op. Benoot Pitcock hier even helemaal achteraan, maar van der Poel nadert tot op 50 meter. Ja, Kung die een gaatje moet laten, maar dan toch weer naar dat achterwiel van Van der Poel gaat. En Van der Poel die het ook niet dicht krijgt. En dan gaan ze weer naar elkaar gaan loeren. Wie gaat dat doen? Benoot. Benoot weer op die grote inspanning, zoals daarnet. Renaat nog eens. Het is van moeten, hè. Hier de bocht, de Kampenaerts die ze afsnijdt. Ja, hij kent ze echt wel beter dan zijn broekzak, denk ik nu. Elke vierkante millimeter is van hem. En Benoot en Pitcock knallen naar Kampenaerts. En de rest past hier gewoon op dit moment. We krijgen drie koplopers. Drie koplopers. Benoot en Pitcock lijken de brug te slaan. Politaal met Turner. Turner die knikt naar Polit. Tuurlijk ga ik niet overnemen. Zie je wie daar rijdt? De wereldkampioen veldrijden. En die zit bijna in het wiel van Victor Kampenaerts. En die maakt een kans om te winnen. Want als ze gaan spurten met deze drie, dan is Pitcock misschien wel de snelste. Veruit de snelste. Dat denken we wel, ja. En het is uiteindelijk nog Polit. Recht blijven. De man van de lange adem die het moet gaan doen. Maar die gaat het niet dicht krijgen, nee. José. Nee, Polit. Nee. We zijn met drie. Gaan ze hier doorrijden? Wie gaat er doorrijden? Heeft er nog iemand versnelling achteraan van der Poel die op komst is? Van der Poel die zich nog eens op gang trekt. En dit is een spurtplaats. En dit is de spurtrijden nog voor de spurt. Ja, dat is anders ben je gezien. Eraan, ja. En er vol door die bochten gaat knallen. Je moet er wel tot op het wiel natuurlijk. Je moet wel tot op het wiel. Nog eens op die pedalen. Nog eens op die pedalen. En raak je er dan bij? Hier gaat het wel een beetje bergop. En nog een keer een naad. Hij komt verdomd dichtbij en ik denk dat het gaat lukken voor Van der Poel. En die sleurt dan ook de rest mee. Hergroepering in de maak. Jawel hoor, Van der Poel doet het weer. Acht leiders, maar nu Benoot weer. Benoot die Van der Poel ziet komen met de tussenversnelling. Maar Mathieu is erbij en de rest ook zo goed als. We gaan herbeginnen. Zijn we niemand kwijt? Nee. Nee. Kampenaerts, poging 2, verijdeld. En de kans is groot dat hij vooraan weer zo'n blad 58 heeft gestoken om dat te doen in die afdaling, hè, José. Want ja. Je zag dat die anderen het moeilijk hadden om naar dat wiel te kruipen. Ja, dat zag je inderdaad. Ja. Goed gezien, verstandig. Kettingrechter.
En Pidcock die nu gas geeft. En op die manier sommige mannen tuinen een klein beetje in de problemen. Het moest Brian van der Poel naartoe rijdt. Polit was niet in staat om dat goud te rijden. Dus moest Van der Poel die inspanning leveren. En ze zijn wel geleverd. En Kampenaerts nog eens. Met de reactie van Benoot en Renaerts. Benoot, ja, niet weer, op het wiel nog. Weer maakt hij gebruik van de afdaling. Derde keer op rij dat hij het doet in een strook bergaf binnenrijden. Waarig hem laatste 4 kilometer. Benoot zit in dat spoor en hier wordt dan geloerd. Nee, reactie. Kung gaat er nu achteraan, maar heeft een verkeersdrempel achterstand. En Pidcock zegt, Turner, jij nu, ik ga spurten straks. Ja, Van der Poel die even moest herstellen van de inspanning daar in het wiel van O'Brien. En ja, O'Brien die met alles meegeleid. Pas op van O'Brien straks. Ja, en pas op, Benoot die rijdt mee. Benoot rijdt mee. De kans is, ik denk dat ze weg zijn. Benoot en Kampenaerts. Ik denk dat ze weg zijn. Samen rijden. Kung die ertussen hangt. Dan de inspanning van de mannen van Ineos. Met Turner. Turner die eerst op dat wiel van Kung moet geraken. Kampenaerts nog eens met de overname. Kan die Turner blijven rijden? Het zijn tijdrijders tegen elkaar, hè? Kampenaerts ja, tegen Kung. Benoot gaat vol meerijden. Kijk eens hier op naar de lip van Kampenaerts. Wat een inspanning. 2,4 kilometer nog. Kung komt er niet. Pidcock nu. Pidcock die gaat overnemen en Van der Poel dan mee. En hoe ver komen ze dan? Dicht. Ja, dichterbij, ja. Heel dicht hier op de renbaan. Heeft Victor nog een cartouche zitten? Maar ze zijn nog niet op dat wiel. Ja, maar het is een sprongetje waard. Het is een sprongetje waard, denkt Pidcock. En hij brengt Kung en Van der Poel mee. Goh. Spannend. Ja, het is nog finale. Het is nog finale. Geestig is het. Pidcock heeft de sprong gemaakt. En hij gaat door. Pidcock gaat door. En nu moeten ze opletten daarachter. Kampenaerts met de reactie. En Van der Poel die nu in een zetel zit, net als O'Brien. Ja, maar ik vraag me af. Nu had je hem allemaal gezien. En wie gaat die de sprint winnen? Mm-hmm. Ik weet niet of die snelle mannen zo gezegd nog snel zijn. Benoot. Benoot met de uitval. En daar zit wat op. Van der Poel moet reageren. Heeft dat door. Hij kan dit niet laten gebeuren. Want als Benoot 40 meter heeft, dan is hij gezien. Dit kan het moment zijn. Ties Benoot met Mathieu van der Poel die er in één ruk naartoe gaat. En het is gedaan, denk ik. Ja. Inderdaad. Blok erop daarachter. Is gedaan. Turner moet reageren voor Pidcock. Maar kan dat nog? Het is 50 meter en we zijn op een kilometer 4. Ja, het is Pidcock zelf die moet rijden. Mm-hmm. Het is Pidcock zelf. Turner zit hier achteraan. Mathieu van der Poel gaat nu wel doorrijden natuurlijk. Kom maar mee, Ties, zegt hij. Ja, en waarom niet, hè? Doorrijden. En zo zie je maar. Een paar keer denk je... Hij zit in een verloren situatie, maar kan dat telkens zelf rechtzetten. Ja. Hij heeft dat gedaan bij Kampenaerts. Doet dat nu nog eens. En ze zijn op een kilometer van de streep. Is hij op weg naar zijn tweede zege in Dwars door Vlaanderen? Of gaat Benoot hem nog verrassen op een of andere manier? Overnemen, vraag ik me af. Het is moeilijk, hè, om iemand te verrassen als je maar met twee bent. Ja, maar gaat hij nog overnemen? Zou hij nog willen overnemen? Moet hij nog overnemen? Moet hij dat doen? Hij doet het niet voorlopig. Nu wel. Nu wel. Nu komt hij er nog eens over. Ja, als je niet overneemt, heb je ook niks, hè, dan. Nee, ja. En... Dan word je achtste. Tuurlijk. Benoot is groot genoeg en moedig genoeg om dat verhaal gewoon mee te spelen. Hè. Je moet hier nu niet beginnen van ja, Jumbo-Visma tegen Alpecin-Fenix. Dat zou belachelijk zijn. Nee, maar het elleboogje fladdert wel heel snel. Heel snel. Het was een beetje te bibber. 500 meter. We gaan de verbindingsweg opdraaien en we gaan kijken naar de aankomst. En we gaan kijken naar Mathieu van der Poel en Ties Benoot. Die onder elkaar... Nog even flirten met die dranghekken, met die pootjes. En dan gaat Mathieu van der Poel aan van heel ver, van op de kop. Mathieu van der Poel met de sprint. Benoot is nog niet uit het wiel, maar zet zich hier recht. De kram schiet erin. En Mathieu van der Poel die gaat gewoon voor een tweede keer dwars door Vlaanderen winnen. Hij is helemaal klaar voor de ronde. Maar dit pakt hij ook mee. World Tour. En dan de spurt voor de derde plaats. En wie gaat die pakken? Pidcock. Voor Kampenaerts. Ja. Met een hele grote versnelling en beweging en er alles aan probeerde te doen. Maar wel een geweldige koers gereden en een geweldige koers gezien. Ja. Van heel ver vertrokken. Van zodra dat we op antenne waren, was het prijs. De vriendin is er ook. En nu even uitheigen. Roxanne Bertels. Vader was actief in het powerboat racen. Ja, van alles en nog wat.
Proficiat Mathieu van der Poel. Derde in Milaan-San Remo. Een overwinning in de Coppie Bartali. En nu winst in Dwars door Vlaanderen. En luister hoe diep hij is geweest. Water of een aquarius. De longen staan in brand. Ja, ja, dat is een beetje bloed in de keel, zeggen ze dan. Hè. Want dat is vorm. Hè. Zo diep kunnen gaan, dat is conditie. Zo diep kunnen wij niet gaan. Hè. Nee. Nee. Ik kan daar alleen nee op antwoorden. Wegens gebrek aan conditie. Ja, ah, super. Hè. Mooi. Nog meer met z'n allen naar de Ronde van Vlaanderen. Nog meer. Dat zijn. Allemaal op zondag. Wout van Aert, bloedvorm. Mathieu van der Poel, grote vorm te pakken. Tadej Pogacar, niet miskijken op wat vandaag is gebeurd. We moeten nog kijken. Hè. Zijn die mannen al binnen, vraag ik me. Die moet toch al binnen zijn, José? Nee, ze zijn hier nog. Kijk eens hoeveel tijd ze nog verloren hebben in die finale. Gaat die man nog sprinten? Is het op 2 minuten? Ja, natuurlijk. Je weet op een bepaald moment dat je het niet meer haalt. En dan ga je op een andere manier koersen. Dan koers je vooral om de dreiging van achteruit af te wenden, maar niet meer om er nog alles uit te halen. En Pogacar die nog eens gaat spurten, die denkt elke plek telt. Ik ga hier gewoon nog top 10 rijden in mijn allereerste Vlaamse wedstrijd. Het is Tratnik die het haalt voor Pogacar, denk ik. Tratnik 9e en Pogacar dan 10e. Is dat het resultaat? Kijk nog even achterom. Valentin Madouas wil er nog overkomen, maar dat gaat niet lukken. 9 Tratnik, 10 Pogacar. Heel erg gefeliciteerd. Fantastische overwinning. Je deed het uiteindelijk in de voorlaatste kilometer. Neem ons terug naar die fase. Ja, het was eigenlijk die laatste 10 heel moeilijk te controleren. Ik heb geprobeerd echt de nodige inspanning te doen. Vooral toen Pidcock met Benoot en Kampenaerts voorop was. Dat was echt een heel, grote inspanning om die terug te halen. Maar achteraf wel blij dat ik het heb gedaan. Ja, de wedstrijd die brak je zelf ook open. Redelijk ver voor de streep weer. Maar toch reed je met reserve rond, of is dat overdreven? Nee, dat is overdreven. Ook in de kopgroep voelde ik mij zeker niet de sterkste vandaag. Ik denk vooral Pidcock en Benoot en Kampenaerts ook hebben echt wel indruk gemaakt. Maar ik was altijd wel mee waar dat moest, denk ik. En misschien inderdaad net de ploeg iets te vroeg opengebroken. Want we waren heel snel redelijk wat renners kwijt, maar ik ben wel blij dat ik het heb kunnen afmaken. Had je de indruk dat Kampenaerts met een andere versnelling ronddraaide, want hij reed telkens weg in de afdalingen? Ja, maar dat wist ik al. Ik heb met hem 2-3 weken in Spanje gezeten en hij rijdt mijn 58 en hij heeft me dat daar ook een paar keer geflikt. Dus ik verschoot er niet van, maar wel straf wat hij doet. In de sprint tegen Benoot, daar twijfelde je geen seconde, want hij bleef nog lang in je wiel zitten. Hè? Ja, en ik was eigenlijk niet van plan om van zo ver aan te gaan, maar ik kwam uit de bocht en ik zag dat ik een gaatje had, dus ik ben gelijk doorgegaan. Maar de benen liepen redelijk vol bij mij, moet ik zeggen. Dus, en ik keek een paar keer en ik zag zijn voorwiel ook nog inderdaad redelijk dichtbij. Dus ik dacht even dat hij met een lange sprint misschien er nog over ging komen. Uiteindelijk was het wel goed getimed, denk ik. Welke conclusies mogen we nu vastknopen aan deze wedstrijd in het vooruitzicht van de ronde? Oh, dat is toch wel een andere wedstrijd. Vooral de afstand natuurlijk. En, ik was vandaag wel goed, maar zeker niet super. Dus ik hoop nog goed uit te kunnen rusten tegen zondag. Want dat zal nodig zijn om daar bij de beste mee te zijn. Mathieu van der Poel, congratulations. Just how deep you had to dig to win your second race here in Waregem? Yeah, pretty deep. I felt good, but for sure not the strongest in the leading group. And I had to close the gap a few times and I really hurt, but I think I rode a perfect final and in the end, I think I already saw that Tish was really strong today and yeah, he deserves it to be second as well. Can you undisclose the secret of Victor Kampenaerts' attack? I've been on training camp with him, but he was in the same hotel and he's riding the 58 chainring in front and he already did it a few times to me on training as well to accelerate in the downhill. And yeah, it's almost impossible to follow him in the downhill, but he was really strong today. He already told a long time ago that this was one of his big goals. So yeah, he did a good job, but the level in the leading group was really high today. So I'm glad to take the win.
Tadej Pogacar just couldn't make it to the decisive breakaway. What was your impression of the double tour winner? To be honest, I didn't see it because we went away with the group on Berchtenhouten and he was not in our group there. And from there on, the cooperation was really good and we were all strong guys and we did good pacing, so it was almost impossible to catch us. Thinking out the top 10. And this is quite the final podium, isn't it? All three of these riders will likely play a key role at the Tour de Flanders later on this